facto de este festival poder existir neste ano de pandemia. Muito obrigada. Depois temos não sei quantos meses de um mau filme de terror, vamos ter agora 8 dias de bom cinema de terror. Parece que isso foi relevante lembrar a história do sucesso que tem sido este festival em particular, mas sobretudo a importância central que têm eventos como este para o cinema. Quero apenas agradecer este convite e poder assistir a estas 12 longas-metragens de 14 jovens realizadores que vão construir uma nova identidade ao cinema português e a sua coragem de não ter abandonado os seus projetos.